Ei, garota, você tá gostando do teu Fusca? É. Buzina aí, filho. Almoço. Bebê. Boa tarde. É novo, tio, é novo. Sai pra lá, mosquito. Sai pra lá, mosquito. Peraí. Bibi, buzina aí, filho. Tá meio tenso, não? Tá gostoso essa voltinha, filho? Tá gostando? Bibi! Bibi! É, tá gostando. Tá muito engraçado. Aqui eu acho que é o melhor lugar, aqui não tem ninguém por perto. Hã? Passeio gostoso, hein, filho? Quando você quiser. Vou indo aqui na panelinha que corre risco de alguém passar perto. Tá gostando do carrinho que o vovô deu? Tá pegando velocidade aí? Tá muito rápido, hein? Tá muito rápido isso aí, hein? Buzina aí, motorista. Buzina aí, motorista. Motorista. Buzina aí, buzina aí. Bota a mão no volante, motorista. Presta atenção. Olha o quebra-mola aí. Mãozinha pro alto.